morrendo de fome. A fazer um migué já pra. Rapaz, ela chegou e falou: professor, aconteceu uma coisa. Os alunos vieram, veio um aluno reclamar. A mãe ligou, reclamou. Ah, tá aí! Tá aí! Só tem gente nova nessa sala. A mãe ligou reclamando, o cara tomou uma aluna e eu. Que mãe não ainda! Tratou mal, rapaz, só tem adulto na sala. Então foi falar pra mãe, em vez de jogar pra mim. A Denica era da outra sala. É da outra, né? Essa não. Pra falar pra mãe, já foi desse país. É. Tá bom, tá na cara.